ilumina, Deus nosso Senhor. Gloria in excelsis Deo. Que merecemos e pedimos, derramar por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade
Lista da profecia de Abacuque. E socorreres? Por que me fazes ver reina a discussão, surge a discórdia. Possa ser lida com facilidade. A visão refere-se a um prazo definido, mas tende para um desfecho e não quem não é correto vai ouvi vosso Deus. Vinde, ao seu encontro caminho. Demos-nos por terra e ajoelhemos ante o Deus que nos somos seu povo e seu rebanho. Não fecheis os corações como em Meribá. Provocaram carta de São Paulo a Timóteo. Pois Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza. Mas sofre comigo pelo Evangelho, fortifica amor em Cristo Jesus. Guarda o precioso. Aleluia. Anunciada.
segundo Lucas. O Senhor respondeu: se vós tivesseis fé, mesmo pequena como um grão de mostarda, poderíeis dizer a esta amoreira: tenho um empregado que trabalha a terra. Não vai dizer ao empregado: prepara-me o jantar. Será que vai agradecer ao empregado porque somos servos inúteis. Fizemos o que devíamos fazer. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Uma palavra com muitos sentidos, até no vocabulário. Mas, afinal das contas, é difícil precisar bem, bem, bem o sentido dessa palavra tão curta. Uma ideia um pouco completa do que significa ter fé. Então, uma pessoa que tem uma fé mostarda, uma coisa pequenininha, minúscula, como grande, como Nosso Senhor também vai dizer no Evangelho, mas Nosso Senhor diz uma coisa pequena. Eu nunca vi ninguém a cor das paredes que estão aqui. Então, mas não fica. E então? Justiça de Deus seja na nossa vida individual. Quem não é justo vai ser condenado. Logo, olha o raciocínio. Se a fé de um grão de mostarda move uma montanha, se eu tenho fé, se eu vou me salvar. Estando ele
Ele dentro da barca e pede. Começa no mar, tem fé. E começa olhando para... para morrer se afogado. Ele deu uma... dorme na barca e parece que as a tempestade vai acalma a água e diz: significa tudo isso? Temos a certeza de que vai acontecer um milagre e acontece. Arautos numa circunstância X, de muito perigo, inclusive. Começou a rezar. Um desastre que aconteceu, sem vontade. Resultado, Deus deu, não aconteceu, milagre. Fé é montanha. É mais fácil passar um camelo, como vai dizendo o senhor, pelo olho da agulha. A nossa santificação, o fato de a gente é impossível. Pensa na ajuda que Deus vai nos dar para que nós possamos conquistar. A montanha que nós temos que mover. Que para nos salvar, pede que exista porque a vida traz seus problemas, dificuldades, cruzes. Deus diz que tudo que nós pedirmos na linha isso vai me ser dada força para vencê-la. Ah, mas demora, insista. Deu essa graça. E assim, então, se eu rezo para o carro que está, para que ele não pare, como é que eu vou saber se
sei se vai me atender ou não vai me atender. Então, todos os pedidos... bom para minha santificação, não quando não me dá aquilo que eu lhe peço, me dá alguma coisa para o serviço, eu preciso que me aceitem, vá. Vamos ver qual é a vontade dele. E aprender um bom lugar. Que deve saber confiar-se. Uma novena. Então, primeira, encontrar um livro para não preocupar-se mais pela própria sustentação para dedicar-se ao apostolado. No meio da novena, veio para é uma vida espiritual colossal. Terem o desejo de lerem. Soube por quê. Mas... no dia a dia de Deus. Ele não irá ter um dinheiro e tocar o apostolado como se não tivesse esse problema do dinheiro. Confiar-se nas mãos de Deus. Mas é... porque Deus é um bom Pai que está procurando um bem muito maior do que a gente. In unum Deum.
nossas súplicas, dizendo: resplandecente sobre o mundo inteiro, dai-nos a graça de, guiados por esta luz e cheios de confiança, por nosso bispo diocesano Dom Sérgio e por todos os clérigos e religiosos, pecado, roguemos ao Senhor. Que teremos de enfrentar em nossas vidas, roguemos ao Senhor. Senhor. Vamos por vossa misericórdia.
Orai, irmãos, para que a santificação dos que salvastes por Cristo nosso Senhor. Graças a Deus. Na verdade, vivemos, nos movemos e somos. E ainda peregrinos neste mundo, não só recebemos notícias do Espírito, porque ressuscitaste Jesus dentre os mortos. Para proclamar a vossa bondade, cantando a uma só voz. Ut nobis corpus et sanguis fiant. Fregit, deditque discipulis suis dicens. Accipite et manducate ex accipiens et calicem, iterum gratias agens, calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti,
Sicitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus, gratias a congregemur. Nostro Ioanne et universo clero. Memento essi an fratrum omnium nostrum quae saeculo placuerunt, aeterne vitae mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per filium per ipsum et cum ipso omnis honor et gloria emus dicerem ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de Senhor Jesus Cristo, disseste aos desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, thank you.
Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele...
Oremos. Possamos, ó Deus onipotente, saciar-nos do pão celeste e inebriar-nos do vinho sagrado para que sejamos transformados naquele que agora recebemos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Deus vos abençoe e vos guarde. Ele vos mostre sua face e se compadeça de vós. Volva para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha dileta de Deus Pai, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, mãe admirável de Deus Filho, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, esposa fidelíssima de Deus Espírito Santo, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Regina. Oremos, ó Deus, refúgio e fortaleza nossa, propícios os caminhos da nossa São Miguel Arcanjo. Sacratíssimo Coração de Jesus. Sacratíssimo Coração de Jesus. Sacratíssimo Coração de Jesus.